Continuação da leitura do Grande Sertão Veredas de João Guimarães Rosa. Eu podia. Como é que eu vou saber se é com alegria ou lágrimas que eu lá estou encaixando morando no futuro? Homem anda como anta, viver vida. Anta é o bicho mais boçal, e eu soberbo exato da minha vitória, conforme prazia o dito do cego Borromeu, que não se entristecia. Ah, eu nunca botei em antes o nariz nesses campos. Só escrevo mais ele, o que carecia que querer saber, às vezes perguntava. Desses lugares o divulgado natural pedia pergunta. Aí glosava. Macambira das estrelas que te deu tantos espinhos. Tibes, eu não. Ia demandar dos outros o que eu mesmo não soubesse a ser? Nesses meus gerais, onde eu era o sumo tenente, não me respondiam. Ninguém mesmo ninguém. A gente vive, não é, caminhando de costas? Rezo. O que é que é existível como o fundo d'água? Agora, eu cismo que o cego Borromeu também só do que já sabia era que indagava. Se não, se houvesse, como bula santa, a cita não é revelável. Macambira das estrelas, Chique-Chique resolveu. Quixabeira bem que queria, quem te ama, bem sou eu. Soletrei tudo, assim ele cantava, atrás do menino Guirigó, se envelhecendo, sobre outro cavalo. E a mulher do Hermógenes, montada também, magra, malvaz, como podia estar indo por cima de uma nuvem. Ela se desenrolava a cara, daquele chale verde, sem vexame nenhum, e o que espiava da gente era por riba dos queixos. Quem sabe do orgulho, quem sabe da loucura alheia. Ela comia, ela bebia. Em um tempo prazida e moça, tinha-se casado. Só que desgosto dos prazos da vida foi que enxerguei aquela mulher. Coisa dita não disse, após. O dia estava por dado. Sol rachava os barros, a mulher, o menino cego, aqueles saíram, tocaram, estavam todo por ordem minha trazido do brugo, do morro, mas sendo levados sempre de guarda para um arraial do paredão, estipados com a conduta de 10 homens. Esta é que é a razão que o Hermógenes da banda do poente podia vir. Viesse feito como que estava engrossados com quantidade de bandidos jagunços, se soube, e alguns daqueles escapes com vida do tamanduatão, já devias ter ido a ele, levasse aviso. Soltei o faro, meus vingadores, vigiadores, para ter a distância vindo medidas. Ah, mas de meio à parte do poente e o paredão. A passagem certa era um lugar muito plausível, no morro, e que se chamava de Sererê Velho, aonde fomos. Estugados em boa marcha, até que o mormaço bateu as asas, deu trovão com ventos trapes, dizendo todos disso que ia breve chover, para minha desvantagem. Em beira do mato, no Sererê Velho, se trabalhou com facão em ramagem e cipó, armando tipóias e latadas. Como que melhorou a experiência do tempo adiando, esbarrou o vento rufado, mas aquele trabalho nosso era carecido, folgar não se pôde, nem que para dar uma palavra minha para Diadorim, que era de todo dia conforme bem a lembro, noitou. Conforme fui dormir, recansado do falfá, dormir por pouco, conforme foi, e que meu próprio espírito nunca não queria, que de repente acordei. Madrugada de meia-noite, a lua já estava muito deduzida, o morro e o mato misturados. Relanceei em volta, todo mundo dormindo. Só o cachorro mateiro que sai de debaixo dos silêncios, e o ouro tal, muito triste, muito alto, depois ouvi o uivado inteiro de um cão. Os companheiros todos dormindo, acordando só eu, alevantado de noite, pesou por diante do meu coração. Devi aquele cão mal uivante, ideia tristezinha que me veio, porque era que só eu tinha acordado deshoras, tão antes de todos. Mas eu mesmo queria prosperar de olhos abertos, carecia. O que produzia era que aguentar, até passar o arroxo do coração. Deus que me punia, que hora tem, e que o demo pegou a regatear. Eu entendi que podia escolher de largar ir do meu sentimento, no rumo da tristeza ou da alegria. Longe, longe, até o fim, como o sertão é grande. Arte que espiei a riba, levei os olhos, aquelas estrelas sem cair, as Três Marias, o carretão, cruzeiro, rabo do tatu, o carreiro do São Tiago, aquele que criou desejos. Eu tinha de ficar acordado firme. Depois daí, vi o escuro tapar as nuvens. Eu ia esperar.
fazendo uma coisa ou outra até o definitivo do amanhecer. Pro sol de todos, ao menos achei de tirar, do touro da noite, esse de fim canto de cantiga. Remanso de rio largo, Deus ou o demo no sertão. Amanheceu com chuva, mundo branco rajava, deu raio, deu trovão, escorremos água, e tudo o que se pensou, ou se foi em montes de lama. Diz o Senhor sim, assim é dia de véspera. Receio meu era só pela fuga dos cavalos. Escapulissem eles, sabessem que o Gerais é espaçoso, como no Gerais tem disso, que passando noite tão serena, desce de manhã o desabe de repente daquela chuva, e igual de feito, que antes do meio-dia estiou, calibre que ventava. Sol saído e é ligeiro a gente vendo que essa areia seca dos seus estados. Medi horas. Só o cruzo dos meus cavaleiros, amontados todos, enchendo o povoado do saco do sampo, como abelhas de umburana. Surge o que sabiam, eles estavam desinquietos em modos, e os vigeiros chegando, conforme voltavam da expiação, mesmo molhados e ensopados, um disse, por longe não estando viajando para cá, só se com retardo. Adonde estava o Hermógenes? O céu botava mais nuvens, daí outro deles dava. E eu expedi ainda outros, que saíssem e fossem, a vissem, mais mestres, batessem aquelas beiradas do maior mundo. Que modo que senseei, no vazio do tempo em redor, o que eu entredisse. O sertão vinha. Trinquei os dentes, mordi mão de sina, porque era dia de antevéspera, mire e veja, mas isso tão em pé, tão certo, ainda não veava nos ocultos do futuro. Quem sabe o que essas pedras em redor estão aquecendo e que em uma hora vão transformar-no dentro da dureza delas como pássaro nascido. Só vejo segredos, mas que o inimigo já estava aproximado eu pressenti. Se sabe pela aperreação do corpo, como que se querendo ter mais olhos, e até no que é dos arraigados do peito, nas cavas das tripas. O Hermógenes estava para arremeter, de rancor, se mexendo nos escuros. A guerra estava aprazada em batalha, ali no Sererê Velho. Mas meus homens, aos troados brabos jagunços, por uma palavra minha, desatribulados, agora ao ar que esperavam por mim. E aí foi quando veio Suzarte, que desde depois do Tamanduatã, tinha saído enviado até mais longe, para espreitar e espiar como cachorro correndo aos ventos. Chegou, parecia galopando num cavalo já morto, esbarrou, o cavalo baio, como desmanchado, que arqueava triste as pernas dianteiras, descansou tudo no chão, que da boca e das ventas jorrava sangue, rebentado dos estômagos e dos peitos. Mas o Suzarte, que antes do ranger sela, já tinha escapado os pés das estribeiras e pulado solerte no chão, tomou um átimo e relatou. Eles estão. E pro resto? Ele apontou com o dedo. O Hermógenes, mor maldito, ele vinha errado de mim. Os Hermógenes, eles, davam arte de contornar da banda do norte as tantas. O Suzarte tinha avistado no dia antes no movimento dos vigiados costaneiros e definido do remorso o corpo do bando. Poeira dos 80. Era o Hermógenes. Contornava feito gavião vonge. Como comigo não tinha nenhuma lei de combinação, e era o direito dele, de as avessas da guerra. A um mal, o mal. Mas o perigo da astúcia àquela hora mudava maior do lugar, porque eles podiam vir e sobrevir, ou menos retos, ou mesmo, enquanto a gente parava ali oferecidos em cama de caça. Também, eles dispunham de revirar o suspeito do paredão por outra banda e arrebatar a mulher contra meus só 10 homens, fazer o que quisessem e para depois emendar em caminho para o Sererê Velho. Em nós, com toda a retaguarda, revesti isso num relance. Arvorei a minha chefia, meus jagunços esperavam a certa decisão. E aí eles nem olhavam. Machimé, eu disse. Resumi. Apre. O que ia dizendo, no meio do som da minha voz, era que o umbigo da minha ideia, aos ligeiros pouquinhos, manso me ensinava e era o traçado. Tanto que dei ordem, repartição de gente, se carecia, determinei assim. Metade. Os com João Gonhanhá e João Conclis ficavam altos no Sererê Velho, cumprindo espera afoita. E chamei os outros, o Marcelino Pampa, do solto comando, rompendo para o parendão. Tudo se quatriou, num pronto, no volver voltear dos cavalos. Já o giro dava nos campos,
já a gente se equipava. E de Adorim, que vinha atrás de mim uns metros, quando virei o rosto e vi meu sorriso nos lábios dele. Íamos redeando resolutamente, dando as costas para o sol entrando. Dividi a ideia de guerra que ia ser, no brutalhau. Vindo um cavalo assim, era que eu pensava melhor, nas menos margens. No Sererê Velho até o paredão, 6 léguas, e eu tinha de deixar ao menos um homem em cada légua. Em estação, para em caso de seres capazes de traspassar recado, de tudo por tudo com uma rapidez de guerra. Eu fiz, só ia sendo, todo o resto que viesse todo igual, e meus homens cumpriam, capitalmente. A alegria de jagunço é um movimento galopado. Alegria, eu disse. Ah, não, eu não. O senhor, se de repente rebata essa palavra devolvida de volta para os portos da minha boca, que foi dito o dito, novas novidades, conforme vínhamos a sério tocar, e já em bem uma légua do paredão se estava, quando apareceu o Tregoso. Esse retornava de traquejar nas beiras do Banda do Sul e estivesse jejuno, virgem de toda a nossa ciência derradeira. Do Hermógenes nem nada sabia, pois justo, mas queria por força relatar. Disse coisas sem proveito, disse carecia de impor no meu espírito rebuliço, de esfriar em mim o sangue nas veias.